Paulo, você me mandou vir para cá, certo? Porque eu sou bem mandada. A senhora já sabe que nós não chamamos ninguém à mesa, sentamos no conversa. Ah, eu no Brasil, e no Brasil, hoje a gente faz isso o tempo todo. E cumprimenta todo mundo. Pois aqui é, também isso. Nós pulamos dentro da pele. Já. Não seja assim insultada. Não, mas no Brasil hoje já se superou essa história desse cerimonial que chamava e tal. Eu disse, quanto mais simples e direto, melhor. It's on already. Isso, yeah. Exatamente isso. A burocracia já chega do poder judicial. Cadê o Paulo? Oh, hi. Good morning. My name is Paulo Sotero. I am the director of the Brazil Institute here. For those of you who does not speak Portuguese, learn. But while you learn, we have a little machines here that you can use for simultaneous interpretation. I will pass the floor soon to Ambassador Tony Harrington, who is the chair of our Brazil Institute. But let me just, before he does the formal introductions, to welcome very much Ministra Cármen Lúcia, Presidente do Supremo Tribunal Federal do Brasil. É uma honra muito grande tê-la aqui. The minister could be enjoying one of the few weeks where you can relax a little bit in Brazil, because this is Holy Week, Semana Santa, we slow down, but instead she's here in a very busy schedule to address you and talk about the challenges we are having overall, but especially the Supreme Court in Brazil. I am also like to welcome very much Ambassador Sergio Amaral, a dear friend, in his third tour of duty in Washington. And it's an honor, it's a pleasure to have you here. This event is co-sponsored by the Washington College of Law, where Judge Peter Massetti leads a program on Brazil-U.S. judicial cooperation. So we are very glad to have Judge Massetti with us this morning. This is part of a series, and Ambassador Harrington will explain a little bit about this to you. If you have not noticed, we have some publications the door of the previous speakers in this series. Another very important sponsor in this event that has associated her program with ours, the Women in Public Service Project, is a program here at the Wilson Center led by my dear friend Gwen Young, who speaks Portuguese, but she will speak English right here and right now, although it is allowed to. To speak Portuguese here. She will talk a little bit about her program, and then the ambassador will introduce the event. Thank you very much. Gwen. Obrigada, Paulo. Bom dia. Good morning, everyone. Distinguished ambassadors, welcome to the Wilson Center, and I'm honored to be up here today with Judge Massetti and Judge Lucia. Thank you so much. As Paulo said, I run the Women in Public Service Project, which is the flagship program of the Global Women's Leadership Initiative at the Wilson Center. And to be quick and energetic, because it's sunny and spring outside, we have one simple goal, which is to ensure that by 2050, 50% of all leadership positions in government are held by women across the globe. And one of the sectors that is lagging is the judicial sector, just in terms of knowing where women are, what offices they hold, where the power is, and often the role of the judiciary. So this conversation, as titled at this critical moment, is incredibly important for Brazil and for the world, but also in terms of our work at this program in trying to show the power of the judiciary and the power of women. So I'm honored to be able to do this with Paulo and to be able to have this conversation. Also, as a lawyer, I'm very thrilled. I'm always happy to be in a room with lawyers. It makes me very happy. But I would like to just take a couple minutes to introduce Ambassador Harrington. To my left is the chair of the managing board and head of the Latin America practice at Albright Stonebridge Group.
He served as U.S. Ambassador to Brazil from 1999 to 2001. Nominated by President Clinton and confirmed by the U.S. Senate with bipartisan support in 12 days, which is incredibly rapid, especially now. During his time as ambassador, he carried out a mandate to upgrade the level of bilateral relations between the U.S. and Brazil and worked closely with both U.S. and Brazilian companies to strengthen business and economic ties. In recognition of his accomplishments, he received the Order of Rio Branco, the Grand Cross from the government of Brazil. Now, prior to that, going back to my comment about being in a room of lawyers, he was a senior corporate attorney with Hogan Lovells and co-founder and director of investing in companies in the communications industry. He also served as chairman of the President's Intelligence Oversight Board, vice chairman of the President's Foreign Intelligence Advisory Board, and member of the congressionally created Commission on the Roles and Capabilities of the U.S. Intelligence Community. Mr. Harrington is Chair Emeritus of the Brazil-U.S. Business Council, and as Paulo mentioned, Chair of the Advisory Council of the Brazil Institute at the Woodrow Wilson Center. Ambassador Harrington, we are honored and welcome. Thank you, Gwen and Paulo. And yes, if things are a little more relaxed in Brazil this week, we're a little more relaxed in Washington because the Congress is out of session. So good morning all, new and some familiar faces who share our interest in the important bilateral relationship of the public and private sectors of our two countries. It's a great pleasure and honor to welcome to Washington and to the Wilson Center, Minister Cármen, Lúcia, Antunes, Rocha, the President of the Brazil Supreme Federal Tribunal. We're grateful that you have found time in an extraordinarily demanding schedule to be with us. And as many of you know, we've previously enjoyed the participation of fellow justices Gias Toffoli, Tiori Zavascki, Gilmar Mendez, and lower court judge Sergio Moro, whose name may ring a bell. We're always delighted to have Brazil's distinguished ambassador, Sergio Amaral, with us, a friend of the Brazil Institute and an important steward of the relationship. We're happy to welcome again U.S. Senior Judge Peter Massetti, a great friend of Brazil for many years. We won't say how long, and of the Brazil Institute. As Paulo noted, our lecture series on the rule of law and Brazil is co-sponsored by the Washington College of Law at American University, where Judge Massetti leads the program. As the Chief Justice of her country's Supreme Court, Minister Cármen Lúcia plays a pivotal role in the affirmation of the rule of law in rather challenging times in Brazil. And she has done so with remarkable commitment to the independence of the judiciary. An expert in both constitutional and corporate law, I'm only a corporate lawyer, Justice Lúcia is a professor on leave from the Pontifical Catholic University of Minas Gerais, her alma mater. She served with distinction as a state prosecutor before being appointed to the Supreme Federal Tribunal in 2006 by then-President Luiz Inácio Lula da Silva, only the second woman to reach Brazil's highest court, Gwen. We'll continue working on the balance. 2 years ago, at a particularly challenging moment in the ongoing federal investigations on systemic corruption in the country, Justice Lúcia affirmed the independence of the Brazilian judiciary, supporting a critical decision of her fellow justice, Tiori Zavascki, regarding the inappropriate use of parliamentary immunity to shield elected officials from responding to possible misdeeds. Crime will not prevail over justice, she said at the time. Tragically, as many of you probably know, Justice Zavascki was killed in a plane accident this past January.
Just 2 months before that, he spoke from this podium as part of the Rule of Law series. On the occasion of Minister Cármen Lúcia's visit to Washington, the Brazil Institute is pleased to celebrate the memory of Minister Javosky by today publishing the proceedings of the lecture he gave at the Wilson Center on November 7 of last year, along with Minister Gilmar Mendes. Those of us who have enjoyed the opportunity to live and serve in Brazil and to admire the many qualities of the country and its people are not surprised by the resiliency and determination Brazil's society has shown in the face of adversity. Just as Cármen Lúcia's attention to broader issues, prison conditions and challenges of young people in her country are part of her contribution to that resiliency. And of course, central is the difficult and sensitive work being conducted by the federal police, the prosecutors, and the judges to enforce the rule of law in the fight against corruption. Quoting Justice Lúcia, "There will be no trampling on the hopes of the Brazilian people, for deception will not diminish society's will to do what is right in the public space. This kind of leadership is one of the reasons why Brazil, despite the challenges it faces, is today viewed by many of its neighbors in the Americas and elsewhere around the world as a beacon of hope for change and preservation of the rule of law." After hearing from the justice, Judge Massetti will offer some brilliant comments, as usual, and then Paolo will invite your questions. So, Minister, thank you again for being with us this morning. The floor is yours, there or here, as you prefer. Thank you very much. Bom dia a todos. Peço desculpas por fazer a minha apresentação em português, mas, conforme combinado, haveria tradução para os que entenderem assim necessário. E gostaria que fossem as minhas primeiras palavras de agradecimento ao Wilson Center, ao embaixador Harrington, a presença do MSAIT aqui, que muito me honra, o senhor embaixador, de todos os que participam nesta manhã, para discutirmos um pouco sobre a situação brasileira atual. E eu queria centrar as minhas observações na questão da cidadania e da justiça no Brasil, aqui considerada justiça no sentido do ideal que temos na sociedade brasileira e do próprio modelo de poder judiciário e como ele dá a resposta às questões estabelecidas na nossa sociedade. Tranquilidade não é título apropriado ao tempo agora vivido. Vivemos tempo de transformação e de desassossego. Característica de fase histórica como esta, morto um antigo modelo de vida e não aprontado ainda o novo desejado, o revolto movimento parece deixar previsível apenas a imprevisibilidade nossa de cada dia, ou do dia seguinte. Esta característica do nosso tempo, em todos os lugares. Nem por isso cada pessoa, em seu espaço, ressente-se menos da carência de uma vida mais serena, experimentada sem tropeços e apenas com as novidades projetadas. Como desde sempre, e parece que para sempre, o ser humano busca paz. Agora, num momento em que até mesmo para essa procura de paz parece não haver tempo, nem lugar, nem forma certa. No Brasil, sem diferença com o que se passa em quase todas as outras partes do mundo, o tempo pede prudência e rigor no cumprimento do direito e na luta pela justiça, ideal que conduziu minha geração, particularmente, não só a minha,
em sua ideação e em sua ação, e que ainda mantém a força que nos impõe prosseguir. Sem justiça não há paz, sem direito não há segurança. E não menciono a paz estática, mas aquela que é o equilíbrio no movimento. Mesmo em momento histórico de movimento intenso, e não poucas vezes arrasador do construído, a construção que é própria do humano persiste como a necessidade. Se não somos cidadãos do século XXI que queríamos, é que ainda não o construímos. Mas o humano, em qualquer parte e tempo, é um fazer constante. Para onde e para que fazer é a questão afeta a cada um de nós e a todos nós. Nós, brasileiros, estamos em permanente estado de construção, como toda a humanidade. E o que queremos, nós, brasileiros, é uma pátria na qual haja espaço para todos, incluídos os que dela não são, mas formam conosco essa pátria. Espaço de possibilidades para ser e vir a ser. Plantar um país num mundo melhor para os que vierem depois. Esta a nossa tarefa, esse também o nosso desafio. Nós, brasileiros, não tivemos uma história fácil, sequer facilitada pelas condições culturais impostas por modelo centralizador de colonização. Diferente de povos, por exemplo, como os norte-americanos, que se afirmaram para, na sequência, formar e firmar um modelo específico de Estado, o Brasil foi Estado antes de ser sociedade. Se isso pode, é certo que pode, ser apenas um dado histórico a ser refeito em sua trajetória pelo povo, também não se há de esquecer que isso traduz marca no processo civilizatório de qualquer povo. O Brasil precisou criar-se séculos após o que se conheceu como o descobrimento das terras pertencentes a Portugal. Não se fez nação no primeiro momento. Como lembrei, no Brasil, o Estado veio antes da sociedade. A independência não foi proclamada pelos cidadãos brasileiros, mas pelo herdeiro do trono português, que era o colonizador. E a primeira Constituição brasileira foi outorgada pelo mesmo herdeiro do trono português. E, sob a sua vigência, ele deixou o Brasil para se tornar rei de Portugal, deixando aquela Constituição por ele outorgada para o cumprimento de brasileiros que sequer eram plenamente identificados em sua inteireza. Isso para afirmar a dificuldade inicial de se constituir um Estado pela e para a sociedade. No início, buscou-se o poder para as parcas ruas e desconhecidas terras dimensionadas como um continente, para que esta sociedade se conformasse ao Estado aprontado por quem detinha a corte. E o Estado brasileiro, constitucionalizado em 1824, sequer levou em consideração que inexistia uma nacionalidade ou a consciência coletiva de que havia interesses locais, coletivos, no sentido de haver culturas diversas a serem observadas na formulação do direito e no consenso sobre qual a ideia de justiça haveria de se fazer prevalecer. A referência a essa circunstância é necessária para que a análise do antes conduza à forma de pensar o presente e se construir o futuro, desapegando-se e saneando-se erros passados. No Brasil, por exemplo, e apenas para ficar num exemplo, as faculdades foram criadas antes mesmo do ensino fundamental, porque as faculdades interessavam aos que tinham vindo com a corte portuguesa para o Brasil.
A busca do bem público, no entanto, sabe que a educação formal tem início com a escola primária. E esta, no Brasil, é apenas uma conquista cívica de gerações brasileiras mais recentes. Ou seja, no Brasil, eu diria, levamos o consumo antes mesmo de levar a civilização. A construção estatal leva em consideração as condições históricas, porque o amadurecimento institucional democrático se dá pela ação do cidadão. As demandas por ele explicitadas e a sua inclinação política e ideológica afirmam e legitimam a estrutura estatal e estampam qual o papel da sociedade na formação e na dinâmica institucional. Essa lembrança da história, marcada pela ausência de cidadão no Estado, mostra como se andou no Brasil, do século XX ao início do século XXI, no sentido de uma profunda mudança que se mostra muito promissora. Mudanças não são fáceis. Transformações sociais e estatais, menos ainda. O corpo social é denso e pesado, e o processo de maturação de conceitos e ideologias transformadoras da sociedade tem tempo próprio, que, entretanto, muitas vezes não é percebido. Revoluções são feitas de maneira quase branca, invisível, e apenas quando irrompe um novo momento, um novo modelo próprio e pronto, é que se tem a ciência de tudo o que aconteceu. O Brasil foi monarquia num continente que se tornou independente pela opção republicana. Fomos quase únicos em nossa experiência imperial no espaço latino-americano. Independente o Brasil, continuamos escravos, depois fomos súditos, até nos tornarmos cidadãos. Não é uma experiência menor ou sem consequência. Entretanto, a forja com que se afirma a cidadania em casos históricos como este tem a força de história feita pelas mãos dos que constroem seus quintais e suas catedrais. Não é história vinda de fora, desenhada antes ou além da própria sociedade. O século XX assistiu um Brasil recém-saído do Império, à morte de 3 presidentes da República no exercício do cargo, a deposição de 3, a renúncia de outro, mandatos presidenciais interrompidos, 2 triunviratos exerceram o poder central em momentos distintos, é claro, e entre promulgações e outorgas, 6 constituições foram postas à observância do povo brasileiro. Mas a 8ª década do século XX viu ressurgir o povo nas ruas a cobrar livremente democracia, a buscar o voto direto para eleger os seus representantes, reclamou-se uma nova Constituição e proclamou-se imprescindível uma nova República. Em 1985, vivemos a dor e a necessidade de luto e luta no mesmo momento. Na morte do presidente eleito e não empossado Tancredo Neves, portador da confiança na nova ordem jurídico-institucional reclamada, então, nas praças brasileiras, não coube apenas luto. Naquelas mesmas praças, eclodiu também o grito comprometido de luta pela democracia por um país edificado segundo os ideais daquele povo naquele momento. Se problemas econômicos havia, então, e é certo que não eram poucos, as forças sociais e a esperança em que tudo se poderia refazer também não eram menores. Chegamos, assim, à formulação jurídica do Estado Democrático de Direito do Brasil, reconstitucionalizada em 1988, sendo um povo, senhor de seus ideais e de seus objetivos, afirmados em luta dura e não poucas vezes solitária, no isolamento imposto naquele momento de outras nações, preocupadas cada qual com seu próprio projeto político. A Constituição do Brasil, promulgada em 5 de outubro de 1988, garantiu a institucionalização democrática
que nesses quase 30 anos já viu dois processos de impeachment de presidentes brasileiros levados a efeito nos estritos termos constitucionalmente previstos e com os poderes estatais atuando rigorosamente nos termos juridicamente previstos. As mudanças de governo passaram-se com a sociedade manifestando-se, as instituições exercendo suas funções ininterruptamente, os cidadãos trabalhando, enfim, o Brasil seguindo seu rumo. As dificuldades de cada povo lhe são próprias. Cada história é única, mesmo que a política repita fatos em contornos e em condições semelhantes em várias partes do mundo. Cada dificuldade cobra seu preço. Às vezes se resolve depressa, às vezes demora um pouco mais. Mas a vida constrói-se com soluções. Problemas, para mim, são apenas pedras para a segurança do que se edifica. E a reação a cada oportunidade ou a cada desavença conduz a caminho diverso para cada sociedade. Cada povo tem sua própria forma de ver e de viver suas escolhas. As ideias proclamam-se, irmanam-se em todo o mundo, como deveria ser, aliás, com os homens, os quais, todavia, continuam em guerras múltiplas em todo o planeta. Mas cada um trilha seu próprio caminho segundo suas próprias eleições. A cidadania é singular em sua formação e em sua experiência, conquanto seja igual em sua finalidade e forma. No Brasil, a cidadania tem sido, às vezes, heróica, às vezes, omissa. Em qualquer caso, porém, somos cidadãos aprendizes. Principalmente, ninguém se engane, o cidadão brasileiro é forte, cansa e descansa, mas não desiste. Brasileiro, digo, tem o destino do alvorecer. Acaba-se o dia, pensa que é escuro, amanhã o colhe de pé. Talvez seja essa a nossa característica. Fomos marcados por uma história difícil, porém continuamos a buscar a nossa marca para, por ela, identificar nossa alma plural pela dimensão continental e diferenciada do país e de todos os brasileiros, mais única pela unidade de destino que nos une. Na esteira da Constituição, de constituições pouco antes promulgadas em estados estrangeiros, como Portugal e Espanha, apenas para exemplificar e distinguir duas das constituições que influenciaram o Constituinte Nacional dos anos 80, a promulgação da Lei Fundamental Brasileira, em 1988, obedeceu a dois fatores histórico-políticos determinantes naqueles anos 80. Primeiro, saíamos de um regime autoritário, refletindo-se a reação a essa circunstância em várias das normas introduzidas na ordem jurídica. Por exemplo, a proibição expressa a qualquer forma de censura, os direitos de acesso amplo e irrestrito ao Poder Judiciário, o direito constitucional à informação plena e à transparência das instituições, a liberdade de criação em qualquer movimento em aspecto, entre outros. Dois, vivíamos todos nós no mundo sob a égide do constitucionalismo social, prevalecendo em direitos antes não cuidados em constituições, que passaram a nelas constar, como o direito à saúde universalmente prestada, o direito ao meio ambiente, o direito constitucional a uma família protegida pela sociedade e pelo Estado, à criança, ao adolescente, ao idoso, ao cuidado como direito constitucional fundamental de grupos mais vulneráveis. Estas circunstâncias conduzem a duas implicações imediatamente seguintes à promulgação constitucional para a cidadania e para o Poder Judiciário brasileiro. Primeiro, a Constituição cuida de temas da vida de cada pessoa e, portanto, é de interesse direto e permanente de todos os brasileiros que passaram pela primeira vez a saber dos seus direitos fundamentais. Dois, em caso, qualquer caso,
de ameaça ou lesão a qualquer direito, o Poder Judiciário tem sido instado a decidir. O primeiro item, quer dizer, a pluralidade de matérias tidas como constitucionais pelo Constituinte de 87 a 88, determinou uma experiência sociojurídica inédita na história brasileira. O cidadão procura o judiciário como nunca antes tinha feito. De temas que vão desde uma briga de casais até a temas como a interrupção da gravidez pela anencefalia do feto, passando por greve de servidores, direito a matérias ou disciplinas específicas nos programas escolares, tudo pode e é levado ao Poder Judiciário para uma decisão. A questão do meio ambiente, o direito dos índios à sua cultura em espaço físico específico, o direito à escola, os direitos dos entes federados, dos estados federados, por exemplo, a determinado tributo, a valor da repartição de suas rendas, as mais variadas questões, enfim, passaram a ser suscitadas e encaminhadas ao Poder Judiciário brasileiro. Muito maior é também a expectativa da sociedade na atuação do Poder Judiciário e a busca de conhecer e de dar efetividade aos direitos conquistados e postos na Constituição. O processo constituinte brasileiro da década de 80, do século passado, despertou a cidadania participativa no Brasil. O brasileiro saiu às ruas para ser parte e partícipe do processo de elaboração constitucional. Então, se afirmava que, para se chegar ao texto constitucional, ao final promulgado, tinha havido, por exemplo, manifestação de todos os segmentos da sociedade. Então, sobre educação, por exemplo, tinha havido manifestação de professores, o que é certo. Como também é certo que tinha havido ampla atuação de estudantes e também dos proprietários de escolas particulares e também dos dirigentes das escolas públicas. E isso para ficar apenas no exemplo, porque a participação dos inúmeros e muito diferentes grupos sociais brasileiros foram permanentes no processo constituinte e muito comuns naquele período em todas as áreas do Estado brasileiro. E, a partir de então, o brasileiro passou a ter lugar na vida do direito e o direito a ter lugar na vida do cidadão. Sabe-se que não se reivindica direito que não se conhece, nem se reconhece. O processo constituinte brasileiro dos anos 87 a 88 mudou o foco da cidadania nacional que se reconheceu naquela dinâmica política. A efetividade social passou a ter lugar ao lado da efetividade jurídica buscada no Estado de Direito. Aprendeu-se, então, que Constituição não é livro para ser guardado em prateleira, mas lei que se torna vida quando o que nela se contém se torna pleito e é atendido. Não é a Constituição, como afirmado por um dos sábios fundadores da República Norte-Americana, como a Arca de Noé, sagrada demais para ser tocada. Bem longe disso, a Constituição é para ser tornada livre e atuante permanentemente. O que outros povos tiveram desde sempre, a ampla divulgação de suas constituições, primeiro exemplo disso foi exatamente a Constituição Norte-Americana de 1787, no Brasil, talvez, isso tenha ocorrido pela primeira vez com a Constituição de 1988, a primeira a ser de amplo conhecimento e divulgação para todos os cidadãos. Isto modificou a cidadania e determinou novas formas de atuação da sociedade, embora seja certo que a atuação dos agentes públicos ou dos agentes políticos, principalmente, não tenha mudado tanto quanto mudaram os cidadãos. O Estado é mais lento do que a sociedade. Mas, em última instância, o Estado é determinado pela sociedade. Também não há como deixar de se considerar que a confiança no direito e a busca pelos direitos abriu espaço para maior intolerância cívica quando desatendida a norma ou contrariado o pleito. Isso mostra uma nova forma de ação cidadã.
na esteira da transformação dos meios de comunicação entre as pessoas, que descobre os vícios da representação política e impõe o advento de uma nova praça, agora virtual, tão eficaz e direta quanto a presencial, os cidadãos demonstram a sua insatisfação imediatamente após o descumprimento de normas, o não acolhimento de pedidos, a omissão do poder público, a ação incoerente com seus pleitos. Leis são iniciadas mais frequentemente pelos eleitores, que atuam, ao invés de esperar, como antes, a ação política de seus representantes. Enfim, o cidadão brasileiro apresenta-se, não se contentando mais em apenas se fazer representar. A crise econômico-financeira que afeta o mundo, e em especial países em desenvolvimento como o Brasil, atinge a eficácia dos direitos sociais, pelos quais a ação do Estado é demandada continuamente para se fazerem efetivos. Sem atuação plena do Estado administrador, o cidadão acorre ao Estado juiz para fazer valer o que está posto como seu direito na norma constitucional. As tragic choices, escolhas trágicas também para o Brasil, são frequentes para o administrador público e para o juiz no Estado contemporâneo, no qual direitos fundamentais, como, por exemplo, o direito relativo à saúde, à previdência, que atinge especialmente os mais vulneráveis e populações mais carentes, se intensificam. E esses reclamos aumentam paralelamente ao conhecimento humano, que também cresce. Hoje, a medicina oferece soluções antes desconhecidas para arrefecer ou sanar dores humanas. Mas estas soluções são muitas vezes dispendiosas financeiramente, também são imprescindíveis para a dignidade humana, ainda mais no sofrimento imposto, por exemplo, em fases mais graves de moléstias conhecidas e para as quais já há tratamentos. O dever de agir do Estado, nestes momentos, avulta-se. E a impotência diante da demanda pode conduzir a reações sociais de enorme repercussão pela tragédia do desatendimento ao pedido de uma pessoa. A dor humana não tem percentual possível de ser medida de fora. Como me disse uma senhora, há pouco tempo, que perdeu seu marido por não ter sido atendido a tempo no sistema de saúde, disse-me ela, para o Estado, foi 1% do desatendimento dos que estavam pedindo naquele dia. Para mim, foi 100% de perda. Eu só tinha um marido. A desigualdade também aumenta quando o Estado não dispõe de condições para garantir a igualdade de oportunidades mínimas para todos. E, embora seja o princípio da igualdade norma constitucional imposta desde as constituições do final do século XVIII, as diferenças persistem e parecem mais dramáticas que nunca, em todos os lugares do mundo. Eu falo do Brasil porque eu sou uma cidadã brasileira, uma juíza brasileira, responsável diretamente e sofrendo diretamente por este drama que me acomete pela impotência do próprio Estado. E são mais dramáticas que nunca, porque são mais visíveis a todos, em todos os cantos do mundo. São mais sentidas e mais ressentidas, porque comparecem às nossas casas. A fome do outro janta conosco. A ferida do outro roça nossa pele. O Estado contemporâneo não vem sendo capaz de recompor, com ações positivas, a sociedade desigualada por todas as formas de preconceitos e diferenças, deixando em desvalia a conquista constitucional de sermos iguais em dignidade humana, conquanto diferentes em nossa singular identidade, também própria do humano. E Gwen dava exemplo disso com relação ao gênero. E, no entanto, esse é o princípio fundante do Estado democrático contemporâneo, o da igualdade de oportunidades para sermos diferentes na nossa identidade. Há que se dar cumprimento, portanto, ao que foi constitucionalmente estabelecido e que é posto exatamente para se fazer executar. E esse, repito, é o nosso grande desafio como juiz, mas eu acho
que este é o grande desafio, também como cidadãos. Embora a forma seja diversa para cada povo, é idêntico o objetivo de sermos cidadãos comprometidos com ideais, coerentes com a vocação e a escolha de cada sociedade. Também é certo que, no caso brasileiro, a ciência pelo cidadão de seus direitos constitucionais modificou-se no momento contemporâneo. Reivindica-se mais do que reclama, requer-se mais do que apela, levanta-se mais do que se submete. No Brasil, a cidadania acordou, mantém-se alerta, mesmo com dificuldades, impõe-se. O Poder Judiciário brasileiro foi reinventado pela Constituição de 1988. O Estado refez-se, a República renovou-se, o Judiciário não poderia ter tido igual cuidado ao que tivera nos momentos anteriores da história constitucional nacional. E não poderia, porque a finalidade do Poder Judiciário é julgar, e o cidadão brasileiro, objetivo único daquele poder, como dos demais também, por certo, por igual se modificou e mostrou sua nova face na Constituição de 1988. Sabedor de seus direitos, o cidadão passou a procurar mais o Poder Judiciário quando ameaçado ou lesado no que parece devido. O conjunto de temas tido como constitucionais, como eu disse, muito mais extenso, e tratados no sistema jurídico promulgado em 5 de outubro de 1988, fez com que, do nascimento à morte, da família ao trabalho, da liberdade artística à garantia de respeito ao meio ambiente saudável para as futuras gerações, tudo se tenha introduzido como matéria fundamental no Estado brasileiro. A estrutura básica do Poder Judiciário não mudou tanto no texto constitucional de 1988, quanto se deu no contexto constitucional que se seguiu à sua promulgação. Quero dizer, se tomarmos o texto constitucional na parte referente ao Poder Judiciário, deu-se o surgimento, por exemplo, de um Tribunal Superior para a Legislação Federal, Superior Tribunal de Justiça, substituindo o Tribunal Regional Federal, com novas atribuições. O Supremo Tribunal Federal recebeu mais atribuições na Constituição de 1988. Mas a grande mudança do Supremo foi na interpretação e na aplicação do que eram suas atribuições a partir do contexto constitucional, do espírito da Constituição de 1988 e, principalmente, da presença no centro de tudo de um cidadão que participava e cobrava de todos nós, agentes públicos brasileiros, uma atuação muito mais consentânea com os seus ideais. O Ministério Público tornou-se instituição autônoma e não mais órgão do Poder Judiciário ou do Poder Executivo, o que ocorria antes, embora tenha se mantido como uma das funções essenciais à Justiça. Tudo convergiu para que os princípios constitucionais da legalidade, da responsabilidade, da publicidade, da moralidade e da eficiência administrativa se impusessem também ao Poder Judiciário. E diga-se o que for, graças a Deus, temos garantido o direito à liberdade de expressão plenamente assegurado no Brasil desde a década de 80, as instituições estatais democráticas estão em pleno funcionamento e não sofreram, nesse período, qualquer interrupção, qualquer espécie de restrição. Temos, é certo, muitos problemas a serem solucionados numa sociedade tão complexa quanto a dos dias atuais. No mundo em rotação especialmente dinâmica, a demora da prestação da justiça mostra-se sempre mais insuportável ao cidadão. Nós, brasileiros, ainda experimentamos o paradoxo do aumento impactante do número de processos no Poder Judiciário. Chegamos a ter, alguns anos atrás, 5 anos atrás, mais de 100 milhões de processos em tramitação nos tribunais brasileiros. E temos hoje mais de 70 milhões de processos em andamento. Se considerarmos que cada processo tem duas partes, para uma população de 200 milhões de habitantes,
o Poder Judiciário é acionado permanentemente. Entretanto, e como eu disse, paradoxalmente, mantemos praticamente o mesmo número de juízes, 16 mil juízes. Apenas o Supremo Tribunal Federal tem hoje, para serem julgados, mais de 60 mil processos, já tendo tido em 2010 mais de 100 mil processos. Somos no Supremo 11 juízes que não dispõem, como ocorre em outros tribunais constitucionais e em outras cortes supremas, a possibilidade de escolher quais os processos julgar. Temos de decidir todos, mesmo que a solução seja para dizer que aquela matéria não é nossa, que aquela competência é de um outro tribunal. Mas nós temos que dar tramitação, decidir e encaminhar para o órgão competente. E numa sociedade plural como a nossa, numa mesma tarde, nós do Supremo Tribunal Federal podemos ter de julgar, e frequentemente isso acontece, e oferecer a solução jurídica para litígios que vão desde a questão federativa, por exemplo, a questão da fiscalidade entre estados autônomos, isenção tributária dada por um estado da federação que outro considere prejudicial à sua autonomia, e a questão sobre os direitos de índios a um determinado espaço territorial do qual eles tenham sido afastados por esbulho praticado por outros interessados naquela área. No Brasil, todo julgamento, para ser válido, conta com uma exposição fundamentada e pública dos motivos que conduzem à conclusão em determinado sentido. Como são públicos todos os julgamentos, todas as sessões dos órgãos judicantes, no caso do Supremo Tribunal Federal, são expostas por rádio e televisão em tempo real, o cidadão brasileiro acompanha permanentemente a atuação do Poder Judiciário. Este deixou de ser um desconhecido do cidadão. Para exemplificar as consequências de tal escolha de modelo constitucional, há de se realçar o dado relativo à atuação da Central de Atendimento ao Cidadão, obrigatório em todos os órgãos judicantes brasileiros, especialmente para atender ao cidadão, e que recebem milhares de manifestações de cidadãos a cada mês. Apenas no Supremo Tribunal Federal, o número de cartas, sem contar e-mails, sem contar outras vias de manifestação, cartas escritas por cidadãos, recebemos, em média, 5 mil por mês. E esses pedidos vão desde esclarecimentos sobre processos até pleitos que ultrapassam as atribuições do Poder Judiciário. Mas que, como me disse um dia uma pessoa na rua, e que me perguntava sobre um determinado caso, uma matéria, eu dizia, isto não é do Poder Judiciário. Ele disse, não, mas a senhora do Supremo poderia resolver isso para mim. Eu disse, não, é que eu não posso fazer o que eu quero, eu tenho de fazer o que a Constituição manda, ao que ele me respondeu. Então, a senhora não é tão Supremo quanto eu imaginava. E, embora se tenha um sistema de reiterados questionamentos e de um grande número de recursos no Brasil, a prestação jurisdicional atinge números impressionantes de solução de conflitos. Entretanto, por ser a segurança jurídica pela formação de pela jurisprudência consolidada necessária para a estabilidade das instituições políticas, econômicas e sociais, adota-se como meta, atualmente, uma busca de maior produtividade dos juízes, maior número de processos solucionados em menor tempo e maior coerência na orientação decorrente das soluções apresentadas. No primeiro item, a tentativa é de maior especialização dos juízes, a promoção de esforços concentrados para se dar solução a processos de igual matéria. Especializamos, por exemplo, a matéria relativa ao combate à violência contra a mulher, aos julgados que tratam de
infância e de menores em conflito com a lei, a questão de execução penal para se verificar exatamente qual sistema prisional temos e qual precisamos ter. E, para isso, em 2004, foi criado o Conselho Nacional de Justiça, que é um órgão administrativo do Poder Judiciário e pelo qual são definidas as políticas públicas para o Judiciário brasileiro, estabelecendo-se metas anuais e plurianuais a serem cumpridas pelos juízes e para o atendimento das demandas sociais. Para além disso, fazemos o controle permanente do que é estabelecido como meta e do que é executado e quais os impedimentos para que houvesse o resultado planejado. Hoje, buscamos convidar a sociedade a experimentar novas formas de atuação para harmonizar-se e solucionar conflitos sem a convocação necessária do juiz. Adotamos formas de conciliação e de mediação em todos os pontos do país. Nós, do Conselho Nacional de Justiça, que eu presido, estamos formando mediadores na sociedade a fim de resolver rapidamente as pendências, mas especialmente para ensinar civicamente a possibilidade de pacificação social sem a imprescindível judicialização permanente de disputa, adotando um modelo de justiça restaurativa, que não se solucione apenas aquele conflito, mas que a gente consiga restaurar na comunidade a paz entre as famílias que tenham tido, por exemplo, conflitos de alguma forma de lesão contra uma criança, e para que aquela família tenha restaurada a sua condição de viver em paz. Enfim, o Conselho Nacional de Justiça vem adotando políticas públicas para ensinar a paz na sociedade, uma vez que a busca da justiça é pela paz, para conseguir a paz, e por meios de que a própria comunidade possa se valer de medidas, de providências, para solucionar litígios sem o chamamento necessário do Estado juiz pelo processo tradicional. A crise de representação que acomete o modelo oitocentista da democracia indireta, ainda adotada em todo o mundo, talvez abra espaço para a experiência desses novos modelos de atuação em busca da paz social e da paz como direito fundamental individual, não a paz abstrata, mas cada um o direito de dormir em paz, de viver em paz, e da qual esse modelo possa se espraiar para essa mesma paz entre os povos. Afinal, qualquer que seja o ramo do poder público, o que se quer é a promoção de uma maior tranquilidade entre pessoas, entre nações, e uma humanidade mais sossegada em sua vida e na busca do que pareça melhor a cada um. Vou finalizar enfatizando, continuar a acreditar que, em tempos de especiais dificuldades, não cabe a qualquer cidadão omitir-se em sua responsabilidade com o outro, sendo ou não agente público. Como cidadão é que cabe a cada um participar do processo político na busca de solução para os densos e complexos problemas que dominam o cenário atual. Acho que, sabendo disso, o cidadão brasileiro apronta-se para este tempo que o grande poeta brasileiro, Carlos Drummond de Andrade, chamava, em 1945, pós-Segunda Guerra Mundial, de tempo de partido e de homens partidos. Ele afirmava então, e talvez esteja hoje mais atual que antes, que os homens pedem carne, fogo, sapatos, mas as leis não bastam. Os lírios não nascem das leis, dizia ele. Meu nome é tumulto e escreve-se na pedra. Não sabia o poeta tanto que podia ser o tumulto. Mas é certo que, antes como agora, as leis não bastam. A cidadania vale-se da lei para se fazer mais seguro em sua vida.
mas só o ser humano com dignidade respeitada é bastante. E só o é quando a ele é dada a chance de ser, em sua plenitude, o que lhe pede a vocação, o desejo, e o que reclama a dignidade que somente a solidariedade garante. E esse é dever e direito de todos com todos. No caso brasileiro, a solidariedade veio como princípio para reger as nossas relações internas entre nós, brasileiros e estrangeiros no Brasil, e para os povos, no artigo 4º, como um dos princípios da política internacional. No Brasil, nós, juízes, trabalhamos para que isso se cumpra, que a Constituição seja respeitada, que a cidadania seja participativa, enfim, que as pessoas sejam solidárias, como dever. E, como disse antes, no Brasil, a cidadania acordou. A democracia está viva e alerta. E este é o compromisso de todos nós brasileiros, conosco e com todos os cidadãos de qualquer lugar do mundo. Afinal, digo sobre a questão que mais me tem tomado nos últimos anos, fora das minhas funções judicantes, como mulher, eu não pergunto por quem os sinos dobram. À maneira do poeta, sei que eles dobram por mim. Onde uma mulher for lesada, é a minha carne que dói. Mas sei também que onde em qualquer lugar do mundo um cidadão esteja sendo lesado nos seus direitos fundamentais, eu, como juiz, estou falhando, porque o judiciário no mundo está falhando. Estamos trabalhando exatamente para superar isso. Eu continuo acreditando que é possível. Muito obrigada. Thank you very much, Minister, for this very, very thoughtful and comprehensive presentation. I would like just to recognize and just briefly introduce, most of you know Peter Massetti. He is in his capacity as adjunct professor of comparative law at the American University Washington's College of Law and director of its Brazil-U.S. Legal Judicial Studies Program. Judge Massetti is a senior United States federal judge of the United States District Court for the District of Maryland. He is also a member of various professional organizations, including Montgomery County, Maryland, District of Columbia, American and Federal Bar Associations. Prior to his judicial career, Peter Massetti was a Peace Corps volunteer in Brazil in 66 to 68, and from this experience comes his attachment to Brazil. We call him the juiz de fora. He is the person, he is the connection between the federal judiciary in Brazil and the federal judiciary in the United States, has many dear friends there. He served as an associate judge in the Circuit Court of Maryland and in August 1993, he was nominated United States District Judge by President Bill Clinton. He has received numerous awards, including the Academia Paulista de Magistrados for academic contributions to the Brazilian judiciary in 2002, 2009, and many other recognitions. He is very active member of the International Judicial Relations Committee of the Judicial Conference of the United States. He had that position. He chaired the Working Group for Latin America and the Caribbean. Currently, Judge Massetti serves as a consultant on judicial reform projects throughout Latin America, Africa, and Turkey, and has several published articles on a variety of legal topics. And as we always do in this series, I will invite now Judge Massetti to offer some comments because he has a unique view of transformations in the Brazilian legal system, in this evolution, this I would say almost a revolution that has been going on in Brazil, the judicial power, the rule of law,
because not only, and compared to the United States, because he knows both systems, and he is in a unique position to do so, and he has been doing so since we first met, starting this dialogue in 1999. I thank you very much, Mr. Judge Massetti. Please, the floor is yours for your comments. And after this, we are going to open the floor for questions. Thank you. Minister Cármen, Lúcia, Ambassador Amaral, Ambassador Harrington, dear friend Paulo Sotero, to the Brazil Institute of the Woodrow Wilson Center, thank you for attending this important conference this morning. I want to start with a small clarification, un esclarecimento, so that we all understand that we're on the same page. The Brazilians will understand what I'm talking about. Perhaps some of the Americans won't, but you notice that we refer to our guest as Cármen Lúcia. That's not her full name. Her name is Cármen Lúcia Antunes Rocha. But in Brazil, it's very common to refer to public figures by their first name. It may be Lula, it may be Dilma, it may be Ministra Cármen Lúcia, it may be Neymar. But the point is, it's very common, and it's not a disrespectful attention to do that. Secondly, I refer to her as ministra. She is actually comparable to one of our justices on the Supreme Court. They also have people who head cabinets who are called minister. And so you don't want to confuse that. So I may, in the course of my remarks, refer to her as ministra or chief justice. She actually is president of the Supreme Federal Tribunal. And many people in Brazil would call her president rather than chief justice. Just this pequena esclarecimento. Let me talk a little bit about the similarities and differences between Brazil's Supreme Federal Tribunal and our United States Supreme Court, and some distinctions as well between the legal system in Brazil and ours. Of course, Brazil's legal system is part of the civil law tradition, Romano-Germanic, so to speak, France, Germany, and so on. Ours is a common law system inherited from England. And the conventional distinction is that in Brazil, they rely primarily on written codes enacted by legislatures, and in the common law system, we rely on the case law by high courts, the jurisprudencias, they call it in Brazil. Not quite accurate anymore. There still is a very, in Brazil, active following of the jurisprudencia of the high courts, even if they are not formally bound by the lower courts, although I'll say a word about that in a moment, when there are some binding precedents in Brazil. And in the United States, much of our law is codified, so that we're really approximating our two systems and have been over many years. Brazil has a tripartite government, as do we, executive, legislative, judicial. It's a federal system, as is ours, with a strong central government, as is ours, 26 states in Brazil, 50 plus one in the United States, but they don't have that kind of states' rights mentality that you find in Brazil. They were essentially one colony and we were 13, and so there's a tension even today between the states and the federal government that I don't think is characterized as much in Brazil. And I might say as well, all the significant law in Brazil is national in scope. The criminal code, the civil code, the procedural codes, they are nationally applied both by federal and state judges, whereas in our system, there are federal laws and there are state laws, including laws of procedure. So that's an important thing to keep in mind. The highest court in the Brazilian system is the Supreme Federal Tribunal, of which our honored guest is the president. There's also a single supranational appeals court in Brazil known as the Superior Tribunal of Justice, which effectively is the last word on all non-constitutional federal issues. We don't have that in the United States. We have a Supreme Court, but we have
several regional courts of appeal. We have 12 regional courts of appeal and one specialized court that sits here in Washington. And they are the last word until the Supreme Court of the United States speaks. And our Supreme Court of the United States speaks not only to constitutional issues, as does the Supreme Federal Tribunal in Brazil, but it also is the last word on every federal non-constitutional issue. So that's important. Now, Brazil has state courts, as do we. The state court, Supreme Courts are known as tribunals of justice. There are courts of first instance as well, as do we have. And we have state Supreme Courts, state courts of first instance. Many states have intermediate appeals courts, as the São Paulo used to have something called the Tribunal de Alçada, which was an intermediate appeals court. That doesn't exist anymore, but for a while it did. Now, Brazil's Supreme Federal Tribunal consists of 11 ministers. In the United States, we have 9 justices on our Supreme Court. And there are requirements in the Constitution to be a member of the Supreme Federal Tribunal. You have to be a Brazilian citizen between 35 and 65 years of age. You need to have a sterling reputation as a lawyer of great learning before you are eligible. Interestingly, of course, in the United States, we have no requirements at all to be a Supreme Court justice. You may be surprised, but there's nothing in the Constitution about citizenship, about age or experience. Believe it or not, you don't even have to be a lawyer, although traditionally we do appoint lawyers to the Supreme Court in this country. In Brazil, there is a mandatory retirement age for judges when they reach age 75, whereas in the United States, all Article III judges, including members of the Supreme Court, the Federal Appeals Court, and thankfully of the District Court, may remain forever. In fact, there's no mandatory retirement age, and 3 of our Supreme Court justices today are over 79. At least one is there, 2 over 80. So it's just to give you some idea, whereas there's a mandatory retirement age of 75 in Brazil. The Chief Justice of the Supreme Federal Tribunal, or President, does not enjoy an unlimited term. The position rotates every 2 years, and President Cármen Lúcia has a little over 1 year left in her tenure as president, and she will be, I think, succeeded by Minister Dias Toffoli, who was one of our speakers here within the last year. In the United States, Chief Justice John Marshall served for 23 years, just to give you some idea. And Ambassador Harrington's colleague, John Roberts, has been there for quite a while already, and a young man, and he's apt to continue in that position for quite some time. Again, a difference. I would say as well, it's interesting to follow the nomination of someone to the Supreme Federal Tribunal as opposed to the nomination of someone to the U.S. Supreme Court. As we speak, I think Neil Gorsuch is being sworn in the White House as the 9th Supreme Court minister. Well, you have, if you read the papers, if you've been conscious for the last several months, you would know that this is a matter of huge national importance. Certainly important in Brazil, but the most recent nominee to the Supreme Federal Tribunal, Alexandre de Moraes, was nominated, confirmed, and is now in office, and it all happened in a matter of weeks. So it's interesting to compare those two issues. There are similarities that we have with Brazil. Any court in the U.S. system, as opposed to the Brazilian system, can declare a law unconstitutional. A traffic court judge can do it in the United States. Doesn't happen very often, but it could happen, and any court in Brazil can also declare a law unconstitutional. But in the United States, of course, it's the Supreme Court that has the final word, and likewise in Brazil, on any issue, really, it is the Supreme Federal Tribunal that has the last word on the constitutional issues, the Superior Tribunal of Justice on the non-constitutional issues. There are some interesting aspects of Brazil that really appeal to a comparatist like me. Brazil has adopted the idea of discretionary review, repercussão geral, where they don't have to take every case that comes up. They can decide that they will only take cases which have national or general repercussion, which is much like our certiorari in the United States Supreme Court. Our Supreme Court, and by contrast, maybe gets 8,000 positions a year, not 100,000, and they decide about 80 cases, and not tens of thousands of cases. Each justice, each minister in Brazil has several thousand cases.
each year, just to give you some idea. But in any event, what Brazil has done with this concept of discretionary review is to try and limit the number of cases that do come before the court, a very important difference. Another important difference in Brazil is that the Supreme Federal Tribunal can render advisory opinions. Before a law takes effect, the court can decide whether or not it's constitutional. In our country, the U.S. Supreme Court will only deal with cases and controversies, actual controversies. You have to get into the law before you decide whether or not it is constitutional, an important difference. And let me say a word as well about precedent. It is not a concept that is well known in the civil law system, which is when a high court speaks to a certain issue, it will bind all lower courts in the hierarchy. That has not been the tradition in Brazil, and still largely isn't, except what they do allow under the amendments that took place in the last dozen years or so, is if 8 of the 11 ministers of the Supremo decide that a case should have binding effect, sumulo vinculante, then that can be designated as something that will bind the lower courts. And think about that for a moment. The effect of having binding precedent is it influences courts and litigants not to go to court to get the answer that's already been decided. Whereas in the past, the part of the clogging of the courts, if you will, is due to the repetitious nature of some of the complaints. So this is another effort by the Brazilian system to come to grips with the excess of cases that exist there. A few words about practice and procedure before the High Court. As I indicated, there are tens of thousands of petitions that come before the Supreme Federal Tribunal in Brazil each year, and of its 11 ministers, they each decide sometimes several thousand cases themselves. And I said in the United States Supreme Court, perhaps 7,000 or 8,000 petitions a year, of which perhaps 80 are actually decided by the court with full opinions. Legal memoranda are filed both in Brazil and the United States. And in Brazil and the United States, there are oral arguments, a sustentação oral, before the court. The big difference is, and this is huge, and the minister, Cármen Lúcia, mentioned it, their proceedings are open and in public. There is someone, a justice, who is designated in advance as the relator, the one who will draft the opinion and try and influence his or her colleagues. And then the debate is before the plenary court, and it's all open. And it isn't just the debate that's there. The justices are actually voting, deciding the cases in public. We don't do that here. Our justices closet themselves away. Law clerks are not permitted to enter. And they come up with a decision, and you don't know who's going to write it. There's a real elaborate protocol about who writes opinions. So there is that. Finally, a few words about something that's very topical these days, and that's the concept of privileged forum. One important difference between the jurisdiction of the Supreme Federal Tribunal in Brazil and the U.S. Supreme Court is that the Supreme Federal Tribunal has criminal jurisdiction in certain cases. The United States Supreme Court does not have criminal jurisdiction. They can, of course, hear a case on discretionary review if they choose to. But in Brazil, if you were a member of a certain high class of government, whether you're the president or a cabinet minister or a member of Congress, and you're charged with a crime, your case is heard in the Supreme Federal Tribunal. And so that is what is characteristic of the Lava Jato, the car wash scandal cases now, that a number of people who are charged have their cases heard in that court. Well, the question is that court able to deal with these issues that tend to clog the courts? Our Supreme Court, of course, would not decide that. A case like involving a political figure would come before someone like me, a federal trial judge. Whereas in Brazil, the initial original jurisdiction is with the Supremo. Now, that's much debated right now about whether it's a good idea that perhaps by having the highest court decide these cases, you don't put pressure on a lower court judge from Piauí or Acre. You can perhaps get a judge from a high court to decide. On the other hand, it slows things down considerably. Recent statistics showed one case, you'll pardon me, ministra, has been pending on the docket for 18 years in the Supremo. Sergio Moro has been moving his cases along at about the rate of 18 months from start to finish to show you some differences in the way the cases move. But as we speak, the whole idea of privileged forum is being debated in the Brazilian Congress right now.
There are bills that are being considered to abolish it, to minimize it, to do different things. So you see it's a very heated issue. And again, it really is in consonance with the concept of democratizing Brazil that the ministra talked about. The idea of limiting privilege forum. After all, does it favor the elite? Is it not consistent with the concept of equality before the law? That's the debate that's going on in Brazil today. Well, it will take a constitutional amendment to change that. We have a limited counterpart, I might say, to privilege forum. We call it impeachment. That is, the Congress can only, House and the Senate can remove someone from office. No one else can. They can't convict someone criminally. You can still go to court, to the lower court, to be tried in the case. But that's the idea of giving certain high-level people the protection of impeachment. Finally, just a few sample decisions to contrast the United States Supreme Court and the Brazilian Supreme Court. Same-sex marriage has essentially been recognized in Brazil and the U.S. Affirmative action for minorities in higher education. The Supremo in Brazil has affirmed that using race as a guaranteeing a minimum participation is acceptable. Not quite the case in the United States. We've been much more subtle about that. And finally, the biggest issue of all, campaign financing. In Brazil, it has been held that there may be legal limits placed upon, or prohibitions even, against contributions by legal entities as opposed to individuals. Those of you will recall in the United States and the Citizen United case, our Supreme Court has held exactly the opposite. So Brazil has determined that in fact there can be limits on campaign financing, whereas we have held the opposite. So I applaud the Brazilian democracy and the judicialization of so many important issues. And with that, Madam President, I thank you again for your presentation, and I welcome my friend Paulo to open the floor to questions. Thank you, ladies and gentlemen. Well, I would like to invite your questions now. With one observation initially is that as you know here in the United States, same would happen. Judges will not say anything about cases that are pending before the court. So you may try, but she won't respond. And with that, we are going to go. Please ask questions, no speeches. Juliano Basile from Valor Econômico will have the first one. Thank you very much. Olá. Obrigado, Paulo. Ministra, muito bom vê-la aqui em Washington. Eu gostaria de perguntar para a senhora a respeito da reforma política, porque, com todo o seu conhecimento da Constituição, lembrando brevemente uma história, uma vez, eu lembro que a senhora comentou conosco que a senhora foi assaltada, o ladrão tinha uma arma, e antes de entregar o dinheiro a ele, você pediu para ficar com seus documentos, e um desses documentos era a sua Constituição, que eu sei que a senhora guarda essa Constituição anotada. Então, estamos diante aqui, não apenas da presidente do Supremo, mas talvez da pessoa que mais lê a Constituição no Brasil. E hoje discute-se muito a necessidade de mudar a Constituição e de fazer essa mudança com relação à parte política. E, recentemente, nós tivemos aqui nos Estados Unidos personalidades muito importantes, como o ex-ministro Nelson Jobim, do qual a senhora herdou a cadeira no Supremo. Ele defendeu uma mudança na Constituição, na parte política. Ciro Gomes, que foi candidato a presidente, também fez essa mesma defesa. Marina Silva, outra candidata a presidente, fez essa defesa. E agora, no fim de semana, a ex-presidente Dilma Rousseff também pediu uma constituinte exclusiva apenas para a reforma política. Eu gostaria de saber, então, com o seu conhecimento da Constituição, o que a senhora acha? Precisamos mudar a Constituição na parte política? Ou precisamos de uma nova Assembleia Nacional Constituinte? Eu queria acrescentar que, neste fim de semana também, três grandes juristas brasileiros, Modesto Carvalhosa, Flávio Bierenbach e José Carlos Dias, escreveram um artigo no Jornal do Estado de São Paulo, propondo exatamente a ideia de uma nova Constituinte exclusiva. Ou seja, surge uma possibilidade até, me parece, de um consenso em relação a isso no Brasil. Ministro, por favor. Inicialmente, eu agradeço ao Juliano Basile
que tanto me ajudou no, na, nas eleições do Tribunal Superior Eleitoral quando eu era lá presidente e que, com a imprensa livre, garantiu que eu pudesse levar efeito num momento ali tão difícil também do Brasil. E dois caminhos para as respostas. Primeiro, quando me perguntam sobre reforma política, eu sempre devolvo a pergunta, qual? Porque cada pessoa tem uma reforma política na cabeça. Isso é um pouco como reforma tributária. De que exatamente se está falando? Que é preciso mudar, eu não tenho dúvida, porque há uma crise do sistema representativo. Então, a mim compete cumprir a Constituição e garantir o cumprimento da Constituição que ali esteja. Sendo legitimamente feita, elaborada, eu darei cumprimento como juíza e tudo farei para que isso aconteça com todo rigor. Quanto ao que se contém na reforma política, eu nem poderia muito falar do conteúdo, porque, como juíza, sou, inclusive, proibida de ter qualquer participação que pudesse parecer uma participação com, digamos, inclinações políticas previamente estabelecidas, o que é proibido para o juiz. Mas eu diria, primeiro, que também acho que, quanto à reforma política, há uma necessidade, porque o processo político se faz cada vez mais difícil, levando a contínuos embates que podem chegar a uma hora de dificuldades institucionais. Ainda não aconteceu, superamos todas as fases mais difíceis. Para ser a favor ou contra uma reforma política, preciso saber a que está se referindo como reforma política. E acho que as propostas que se têm hoje, por exemplo, apresentadas quer nas academias, quer na imprensa, quer com projetos em tramitação no Congresso, são completamente diferentes. Então, o que é que vai se tomar como uma reforma apresentada, como uma proposta de reforma? E eu tenho dito para o Poder Judiciário, mas vale em geral, que o momento já nem é de reforma. O mundo já fez reformas e contra-reformas, o momento é de transformação. O mundo é outro, a sociedade é outra, o cidadão é outro, o agente público, nós servidores públicos, temos que ser outro, porque o modelo é outro. E, como eu disse, eu não tenho nenhuma dúvida de que é difícil. Mudar a gente mesmo é difícil. Vai mudar o lado da cama que você dorme para ver se no meio da noite você já não voltou para o lugar de antes. É muito difícil mudar. Mudar uma sociedade de 204 milhões de habitantes não é uma tarefa fácil. Agora, há que se chegar a um consenso e eu acho que a ela se chegará. Quanto à proposta de uma constituinte, há dois dados a serem considerados neste momento com muita serenidade, com muita prudência e, principalmente, considerando, como eu disse, o passado e a perspectiva de futuro brasileiro. Constituinte como um movimento formal específico para construir uma nova Constituição, elaborar uma nova Constituição, vem no fluxo de uma ruptura. Porque, quando é apenas transformação para aperfeiçoamento, se dá por reformas constitucionais, por emendas constitucionais, no caso brasileiro, e já se deu por revisão constitucional, como acontece, Portugal faz revisão a cada período especificado, portanto, a revisão é mais ampla do que uma reforma. No Brasil, nós tivemos quase 100 emendas constitucionais, significa que é preciso saber para que outra, de onde ela veio e para onde que nós estamos indo. A ideia, portanto, de uma constituinte, quando estão em funcionamento as instituições, teria que ser de conteúdo normativo para reconstruir essas instituições. A pergunta que eu faço é, o povo está querendo um Estado que tenha outro poder judiciário, outro poder legislativo e outro poder de executivo, ou outras pessoas nestes cargos? Porque se for outras pessoas, a questão não é de Constituição, de fazer uma nova Constituição. Se a busca é de legitimidade se faz, por exemplo, com revisão constitucional, se quer mais ampla, com submissão aos instrumentos que a própria Constituição já prevê no artigo 14.
o referendo, o plebiscito, para se saber se está de acordo. E, para isso, não se há de convocar outra constituinte para fazer outra constituição, até porque as pessoas que normalmente se propõem à eleição são as mesmas que aí estão, e que parece que não estão, historicamente, dando satisfação, pelo menos sendo de plena satisfação do povo. Então, eu acho que tudo isso é positivo, no sentido do que a gente quer fazer e da possibilidade de discussão. Agora, é preciso que isso tudo tenha um processo de amadurecimento responsável, prudente, mas, principalmente, votado para o que é o interesse público, público aqui do povo mesmo, e não o interesse de cada um. Passou muito da hora de qualquer Estado, incluído aí o Estado brasileiro, fazer mudanças segundo conveniências momentâneas de grupos ou de pessoas. O que o Brasil precisa, o que o Brasil é, o que o Brasil quer ser, o que é preciso fazer para se ter esse Brasil que a gente merece, de justiça, ética, sem corrupção, com serviços públicos bem prestados, tem que ser avaliado segundo a necessidade do povo brasileiro. E, para se chegar a isso, é preciso saber se, com 100 mudanças constitucionais feitas pelo Congresso Nacional, não se chegou a isso, se, agora, desfazendo tudo e fazendo de novo, nós vamos chegar a que modelo vamos chegar. Então, eu não sou fechada a nenhum tipo de discussão. Eu acho que toda discussão é aberta, especialmente no momento em que, obviamente, os cidadãos não estão satisfeitos e, portanto, é de todo conveniente que a gente discuta. Mas é preciso discutir com prudência, responsabilidade e espírito público verdadeiramente. Não é ou seja feita a vossa vontade segundo a minha. Seja feita a vontade do povo dessa vez. Cláudia Trevisan, do Jornal Estado de São Paulo. Ministra, a senhora acabou de falar que o processo político se faz cada vez mais difícil, e pode, levando a contínuos embates que podem levar a dificuldades institucionais. A senhora podia elaborar um pouco mais que tipos de dificuldades institucionais seriam possíveis, podem potencialmente ocorrer? Eu digo em dificuldades institucionais, por exemplo, um poder judiciário que tem, como nós temos, mais de 70 milhões de processos em andamento, eu preciso do aprimoramento urgente dos mecanismos do Poder Judiciário, e eu dou o exemplo do Poder Judiciário, primeiro, por ser de minha responsabilidade direta, e, segundo, porque ele, por exemplo, não demanda transformações na Constituição, mas na transformação da gestão de processos, na forma de atuação do juiz, na forma de conduzir os processos e de conversar com a sociedade, se comunicar com a sociedade, de tal maneira que ela entenda a que vêm esses processos e para onde vão esses processos. Quer dizer, o cidadão hoje acorre ao Poder Judiciário, ele quer não apenas ter acesso ao Poder Judiciário no sentido de ingressar com a ação, mas ele quer ter uma resposta que seja executada. Quanto maior o número de processos, mais demorado é, mas a rapidez é um dos direitos constitucionais também do jurisdicionado, do cidadão. Então, se eu não tiver uma mudança nisso, eu vou ter dificuldades. As instituições que compõem o Poder Judiciário, claro, levarão a um gargalo que eu preciso de resolver. Isto se dá internamente no Judiciário, também se dá no plano dos outros poderes, em que a demanda é sempre maior. Por exemplo, estamos vendo agora uma questão relativa à Previdência. A Previdência não tem como se manter na atual estrutura com os impasses atuariais. O que é preciso fazer, garantindo-se direitos que, no entanto, são inerentes à própria dignidade humana no momento mais necessário, que é aquele em que a pessoa se aposenta. É isso que eu chamo de, se nós não fizermos mudanças, nós podemos levar a dificuldades institucionais, não entre as instituições, mas dentro de cada instituição, em relação ao único objetivo do Estado, que é garantir o cidadão satisfeito com a sua realidade. Henrique, Jornal O Globo, and then we'll go, I think. We...
Olá, ministra. Duas questões. Primeira, falando um pouco sobre a reforma política, a gente viu que no passado o Supremo tomou uma série de decisões que funcionaram quase como uma reforma, né? Uma série de normativas que o Supremo determinou e que mudaram as eleições no Brasil. A senhora acredita que isso pode ocorrer ainda a tempo para influenciar nas próximas eleições presidenciais? E eu queria fazer uma pergunta específica sobre o Rio de Janeiro. Amplia-se também o debate sobre uma eventual intervenção no Rio de Janeiro. Eu queria saber se a senhora acredita que é o momento para isso, como que pode amadurecer essa questão da intervenção no Rio de Janeiro. Obrigado. Bom, a primeira questão posta sobre a reforma política que teria sido, de alguma forma, feita pelo Poder Judiciário. Primeiro, o Supremo não emite normativos, evidente. Não, e mesmo o Supremo, por exemplo, financiamento de campanha, que nós discutimos, porque mesmo decidindo no Tribunal Superior Eleitoral, pode vir como recurso ao Supremo. Quando nós decidimos isso, cláusula de barreira, direito ao uso de televisão e de fundo de participação por partidos que tinham sido criados, mas não tinham passado por nenhuma eleição, tudo isso foi do Supremo, de fato. E nós interpretamos as normas que estavam postas e a sua adequação ou não à Constituição. Quer dizer, nós não somos legisladores positivos e não podemos ultrapassar aquilo que está na norma. Então, quando se fala na reforma política, a reforma vai ser feita no espaço político, que é o espaço próprio para isso. Essas reformas podem, claro, convertendo-se em normas, ser objeto de questionamento perante o Supremo Tribunal, que haverá de se pronunciar sobre a matéria. Então, isso pode ser feito, o senhor pergunta, ainda para esta eleição do próximo ano? Depende, o legislador tem que estar com a legislação que vai estar em vigor para o próximo ano até 16 de setembro deste ano. E, claro que hoje, as normas e os próprios partidos cuidam de não ao final, prevalecendo o que determinado partido optou, ele entra muito, com muita frequência em juízo, questionando a validade daquela norma. O Supremo, a minha tendência como presidente, a pauta é do presidente do Supremo, é de dar celeridade tal que se dê segurança e tranquilidade com tempo para as eleições. Esta é a minha prioridade. A sua segunda pergunta, agora sobre a questão que se discute como a possibilidade de intervenção federal no Rio, eu não sei politicamente como seria uma decisão dessa natureza, mas o que me consta, e do que estou a par, o grande problema no Rio é o problema econômico-financeiro. E eu vou lembrar o governador Milton Campos, que durante uma greve de professores, quando ele estava no governo de Minas, o secretário de Segurança pediu exatamente, olha, o senhor acha que manda a polícia? Ele disse, não era melhor mandar o trem pagador, porque os professores estão sem receber há 6 meses. E a Constituição brasileira, inclusive, prevê a possibilidade de intervenção sem interventor. Porque, sem sindicar um interventor, porque com a intervenção que se quer, voltar a um estado de normalidade. Se a anormalidade for financeira, sem se resolver, mediante intervenção, a questão financeira, eu acho que haverá muitas dificuldades da sua adoção. Agora, o Supremo só atua quando é chamado, no caso de intervenção, para verificação das condições constitucionais. O Supremo só fala sobre isso. Gabriele Trebat, da McClarty Associates. Senhora ministra. I'm doing a boy-girl thing, so be patient. You spoke very eloquently about the growing expectations of society to turn to the judiciary to address constitutional rights, such as, for example, ensuring access to health care. And this is creating quite a backlog in the judiciary, not to mention the cost to the government and to business and the consumers to defend their right to health care. My question is, is there a moment, you think, a political space to discuss the judicialization of health, and do you think there could be some solution between the courts and the government on this topic? Thank you. Este é um dos problemas mais graves, e que por isso citei, porque começou aqui no judiciário norte-americano a questão dessas escolhas trágicas.
entre as demandas que são grandes e a possibilidade do Estado que não atende plenamente. No caso da questão da saúde, nós temos já estados que, às vezes, para manter a vida de determinadas pessoas, precisa de um recurso que nós, do judiciário, porque primeiro salvamos e depois perguntamos quem paga esta conta. Mas chega uma hora que a conta realmente fica alta. Se é que dignidade tem preço, como diria Kant, a dignidade não tem preço. Mas nós sabemos hoje que, para viver em condições dignas, por exemplo, relativamente à saúde, eu preciso de recursos materiais. E a primeira reunião que eu tive no dia 13 de setembro do ano passado, na manhã subsequente à minha posse como presidente, foi com os 27 governadores dos 27 estados da Federação Brasileira, e o primeiro item que eles me trouxeram é que eles gostariam que o Supremo Tribunal resolvesse a questão dos gastos com saúde. Um deles me apontou que ele tinha, com relação a 13 pessoas que tinham obtido judicialmente o direito de receber determinados tratamentos, que gastar com essas pessoas 18% do total de orçamento que ele tinha da saúde com o seu Estado, que tem 18 milhões de pessoas. Se ele gasta 18% com 300, ele, portanto, tem agora 82% para gastar com todos os outros 18 milhões, menos esses 300. Isto é uma escolha trágica. Mas eu acho que isto não é só do Brasil. Aqui nos Estados Unidos, esta é uma grande questão. Nós temos no Brasil um sistema universalizado de saúde, que eu reputo um dos melhores do mundo, com todos os problemas que tenha. E o judiciário que está fazendo é garantir que aquilo que se comprove como imprescindível seja prestado. E o próprio Supremo já julgou que medicamentos que ainda não foram testados, por exemplo, a chamada pílula do câncer, não foi testado, não há como a gente garantir, e, portanto, aquelas liminares que eram dadas foram cassadas. Também criei agora, nesses 6 meses, um núcleo de saúde, contando com a atuação de um dos maiores hospitais brasileiros, que é o Einstein, em São Paulo, que me oferece uma plataforma com todos os medicamentos que são aceitos pela Agência Nacional de Saúde, a Anvisa, e que o juiz agora, em qualquer lugar do país, pode verificar se aquele é um dos produtos que são realmente necessários, para evitar que um médico possa indicar um medicamento que é mais caro, quando teria outro com iguais condições e mais barato e aceito, que o próprio SUS oferece, que é algo que também todos os estados, aqui, Alemanha, França, discute hoje muito. Quer dizer, qual é a escolha que o juiz tem para o médico pedir aquele e ele tem que adotar aquele, com isso ele compromete financeiramente até o atendimento geral. Eu criei agora o que nós chamamos de, numa sigla, NAT, um núcleo de atendimento tecnológico. Todo e qualquer juiz no Brasil, desde o mês de dezembro, tem acesso a essa plataforma via Conselho Nacional de Justiça e, portanto, ele decide com base nessa tecnologia. Fica ainda por decidir, para o judiciário, quando o medicamento, por exemplo, é aceito em algum estado, mas não no Brasil, e aquele doente entra em juízo e ele quer experimentar o que, por exemplo, a Agência Federal Norte-Americana aceitou para cá e a Anvisa ainda está em fase de análise. E, para eu adquirir isso dos Estados Unidos, comprometeria realmente um recurso que fará falta para algo muito mais simples, mas que atinge um número maior de brasileiros. Isso é o que falta para nós do Supremo decidir. Começamos já o julgamento no plenário do Supremo para estabelecermos, pela interpretação, qual a regra haverá de prevalecer. Vai continuar a haver essa situação de escolhas trágicas, mas eu acho que nestes 6 meses nós reduzimos esta situação, até por essa oferta aos juízes que, então, tomam agora decisões que são muito mais sedimentadas em bases com fundamentos dos próprios médicos e peritos designados. Mas continuará sendo
quanto mais se desenvolve a medicina, mais o direito à saúde, que é amplamente garantido na Constituição, uma forma de a pessoa querer buscar. E como essa, a medicina é cara e a saúde é da dignidade, eu tenho sempre questões como essa. Eu acho que eu consegui diminuir um pouco o que era a instabilidade que a gente vivia, conforme foi mostrado. Mas ainda há um longo caminho a percorrer. Muito obrigada pela pergunta. Eu vou agora convidar várias pessoas a fazer perguntas, nós vamos anotar e perguntas breves, porque a ministra precisa ir para outro compromisso. Queria convidar em primeiro o Maurício Moura, da Ideia Inteligência. Ministra, bom dia. Especificamente sobre a cláusula de barreira, né, que foi considerada inconstitucional em 2006. Se discute no Congresso agora uma nova métrica, uma nova arquitetura de cláusula de barreira. Diante da Constituição atual, tem espaço para cláusula de barreira? Tem espaço para uma cláusula que estabeleça quais são os critérios para se chegar a ter um partido que tenha representatividade com todos os consectários. Direito de uso de tempo de televisão, ao fundo partidário, etc. Quando isto foi decidido pela primeira vez, estava na iminência de uma eleição, tinha até sido dado um prazo de 10 anos, porém, tal como posta, ela eliminava a possibilidade de criação de novos partidos, e nós sabemos que aí a minoria nunca poderá ter instrumentos para chegar hoje a ser maioria. Por exemplo, partidos hoje que são de destaque, o Partido dos Trabalhadores, o Partido da Social Democracia Brasileira, apenas para falar em dois que são de surgimento muito recente, desde 80, não teriam tido a menor possibilidade de serem criados e de terem o espaço que adquiriram depois na sociedade, de falar com a sociedade, se aquela cláusula de barreira estabelecida pela legislação de 1996 tivesse prevalecido. Então, o que diz a Constituição? Que a pluralidade política, e, portanto, a pluralidade política na sociedade, haverá de ter espaços de representação, se faça realmente presente. Porém, não tanto que vire o que nós viramos, em que partidos são criados, não para representarem, mas se prestarem a serem legendas, e eu distingo partidos e legendas, há legendas que não têm um partido, uma estrutura partidária, uma ideologia, ou pelo menos uma identificação que conduz a determinadas situações, com o partido como uma entidade que tem um corpo específico com a busca das finalidades que são próprias e previstas na Constituição. Essas legendas acabam prestando-se a serem realmente alugadas, e, com isso, nós temos a corrupção num processo que não pode ter, e o brasileiro cada vez fica, felizmente, mais intolerante com qualquer forma de corrupção, e esta é uma delas, de oferecer o tempo de televisão e o tempo de os seus espaços como forma de mercancia. Não se faz negócio com o bem público. E o que nós queremos é exatamente uma possibilidade de se criarem partidos, principalmente para representarem as novas ideias, mas não que se possibilite que qualquer um possa ter acesso amplo e sem nenhum tipo de compromisso e responsabilidade. Eu acho que é assim espaço para discussão. Agora sim que eu quero colecionar algumas perguntas para que a senhora tenha pelo menos uma ideia das preocupações aqui e a senhora responderá telegraficamente as que puder responder, começando aqui, seguindo para o Ricardo ali, depois ao lado dele. Sim. Bom dia, ministra. Meu nome é Felipe, eu estou no programa Ciência Sem Fronteiras. Pergunta para a senhora sobre a liberação de algumas drogas ou no contexto que eu sei que a senhora está preocupada, que é superlotação de cadeias e presídios. Qual a opinião da senhora? A gente está indo em qual direção? A senhora acha que essa é a direção que a gente tem que ir de liberar algum tipo de o tráfico pequeno ou algum tipo de droga não virar um crime que leve a pessoa para a cadeia apenas por aquilo? Ministro, eu peço a senhora que eu me permita colecionar algumas perguntas. Ricardo, por favor, da PBC Brasil. Bom dia, ministra. Bom dia. Uma discussão importante no Brasil nesse momento é o vazamento de informações sigilosas, de investigações
em andamento pela Polícia Federal, pelo Ministério Público ou por outros personagens. Sem entrar em nenhum caso específico, falando de maneira ampla, a gente vê, por exemplo, advogados tentando invalidar o conteúdo de depoimentos ou delações por conta desses vazamentos. Eu queria ouvir a impressão da senhora sobre esse tema e entender quais são as responsabilidades e cuidados que a imprensa e o judiciário devem ter nesse processo. Tá, mais uma aqui ao lado, por favor. Oi, é Isabel Fleck, da Folha de São Paulo. Ministra, bom dia. Eu queria perguntar para a senhora a sua opinião sobre o projeto de emenda de anistia ao Caixa 2. Tem tido vários comentários, até recentemente o juiz Sérgio Moro falou sobre isso, falando que é tão grave quanto ou mais grave do que o enriquecimento ilícito para fins de, né, beneficiamento próprio. Então, queria perguntar a sua opinião sobre isso. Ministra, continua a senhora na nota aí, a gente coleciona. Pode. Posso ir? Então, vamos desse lado aqui. Um, dois, três, vamos lá. Começando aqui, Ministra, bom dia. Meu nome é Paulo Marziona, Universidade de Cornell. Minha pergunta é, a senhora mencionou em sua fala sobre o papel do CNJ na expansão de métodos alternativos de solução de conflitos, principalmente mediação. Minha pergunta é sobre a sua opinião sobre os métodos alternativos de solução de conflitos, especificamente no braço do judiciário trabalhista, já que experiências como as comissões de conciliação prévias foram enfraquecidas, de certa forma, pelo próprio judiciário, e, embora o judiciário trabalhista tenha um histórico de conciliação, a utilização desses métodos fora do âmbito do judiciário causa uma certa insegurança jurídica, seja mediação ou seja arbitragem trabalhista. Seguinte aqui, vamos continuar. Sim, por favor. All right, thank you. Jordan Sellers with FJS Helter Skelter Politics and Social Science. My question is, what can the White House do to improve law and order within Congress? Okay, I think the question is directed to some other audience, but yes, please. Well, the reason why I'm asking is I wanted to know what we could learn from what Brazil is doing through criminal justice there, and what the U.S. could do to form some type of law and order within their Congress based on what Brazil is doing. Okay, thank you. And muito obrigado, ministra. Sou pesquisador não residente no German Marshall Fund. Eu tinha uma pergunta de lei comparativa, sinto que o justiça foi embora, mas nas notícias, com o caso do WhatsApp, quando foi tirado do ar por um dia, os brasileiros protestaram. Também aqui tem um caso pendente na Corte Suprema, se tem direito ao Facebook e Twitter. Tem um caso de alguém que era convicto a crimes e pergunta se ele tem direito como liberdade de expressão. E com os problemas de jurisdição entre os países no internet, o marco civil da internet, como podemos entender o processo no Brasil e em geral, e como afeta o caso internacional? And last question here at the center, yes. And I'm sorry for the others because time is limited. Yes. Yes, thank you. My name is Mark Boschetti. I'm a reporter for MLEX. There was a task force of federal prosecutors that put together a package of 10 anti-corruption measures. And the last I heard, that was stalled in the Congress, and I won't ask about that. But in your view, which of the 10 are most important in terms of improving the ability of law enforcement and the courts to do a good job on corruption cases? Thank you. Ministra, eu fiz isso a propósito, porque agora a senhora escolhe o que a senhora quer e pode responder no tempo limitado. Perdão aos demais. Minha culpa. Mas eu não consigo acomodar as outras perguntas. Muito obrigado. Agradeço a todas as perguntas. Inicialmente, vou tentar, na medida do possível, responder àquelas que foram postas. Em primeiro lugar, sobre a questão das drogas. E a possibilidade de liberação das drogas. Eu nem posso falar muito sobre isso, estamos com a pendência no Supremo Tribunal Federal, no meio de um julgamento, eu ainda não votei, sobre a possibilidade de se interpretar o Código Penal para a descriminalização do que seria o uso, basicamente, da maconha. Porém, o texto do Código Penal fala em drogas e não se sabe ainda como fazer essa redução, mas há alguns votos já nesse sentido, não tanto pela questão da
população carcerária, que é outra questão. E me parece que está havendo uma certa vou dizer confusão, mas pelo menos enfatizando um ponto em relação ao outro, quando deveriam ser tratados talvez de maneira diferenciada. Mas, de toda sorte, a questão das drogas está posta, especialmente relativa ao uso, que hoje não tem uma pena correspondente, mas continua sendo crime. Esta é a tônica da discussão que se põe hoje no Brasil. E, para os juízes de execução penal, aqueles casos em que já houve a condenação, o que se põe é se precisaria de haver a prisão ou se as medidas alternativas que já são previstas na legislação brasileira não deveriam ser adotadas, exatamente para evitar que a pessoa passe um tempo num sistema extremamente perverso, como é o sistema carcerário brasileiro, de uma forma especial, e com as consequências que isso traz. Então, relativamente às drogas, a discussão no Supremo Tribunal é sobre a descriminalização, a partir de uma interpretação que seria dada a uma norma do Código Penal. E, relativamente à questão penitenciária, fazemos com que os juízes apliquem cada vez mais na medida de cada caso, porque essas matérias são individuais, não podem ser tratadas por atacado, não podem ser tratadas como uma situação genérica, mas que levem em consideração que nem tudo leva necessariamente ou deve levar à prisão. A minha preocupação com o sistema carcerário, que é de muito antes até de vir para o Poder Judiciário, é pelas condições muito precárias de prisões no mundo inteiro e a impossibilidade de se cumprir com prisão o que era a proposta de pena. Por outro lado, os crimes se tornaram muito mais graves, as facções criminosas no mundo inteiro estão presentes, dominam presídios, sistemas. Há países hoje, não é o caso brasileiro, felizmente, mas há países hoje em que se consegue entrar até na política, com gravíssimas consequências de todo o sistema. E, por isso mesmo, a questão prisional, que é uma questão afeta ao juiz, porque ele é que determina a prisão, ele é que tem que ver em que condições estão sendo cumpridas. E aí esse realmente é um problema grave. Mas eu acho que o que nós estamos discutindo no Brasil são outras formas. Por exemplo, temos a partir de Minas Gerais, mas hoje com muitos lugares, a adoção de um sistema que se chama de APACs, que são associações de particulares que assumem, junto com o Estado, uma forma de reconstrução da vida daquele que falhou, daquele que praticou algum crime de menor potencial ofensivo, e esses têm uma taxa de recuperação de mais de 95%. Enquanto no sistema carcerário tradicional, menos de 5% é que não acabam na reincidência, neste caso, no caso das APACs, Minas tem 14%, nós temos uma taxa de reincidência de menos de 3%. Então, estamos apostando nisso, e eu vou instalar ainda este ano, a primeira experiência de uma APAC, de um modelo desse, para menores em conflitos com a lei, porque isso ainda não existe, nunca foi tentado, e nós estamos tentando exatamente agora formular isso como novas possibilidades. Dizia ontem, a guisa um pouco de brincadeira, mas seriamente, ao embaixador Sérgio Amaral, que Beccaria morreu, e nós estamos continuando a tratar o direito penal como ele pregou no período da Revolução Francesa. Quer dizer, o corpo não respondia, respondia-se com a privação da liberdade. E hoje essa privação da liberdade leva até o que o Beccaria mesmo pregava. Com o próprio corpo se responde nas penitenciárias, nos cárceres do mundo inteiro. No Brasil também, com muita gravidade. Além disso, é que há outras formas de se pensar, se sequer voltar a que a pessoa possa ingressar, só depende da sociedade. Eu estive, nestes 6 meses, em penitenciárias de 11 estados já,
além dos que eu frequentava, porque eu era parte de um trabalho social carcerário, e neles, várias vezes, muitos presos me dizem isso. Ele sai, cumpri minha pena, errei, paguei. Vou procurar um emprego, o empregador me pede os meus antecedentes. Tem que eu sou egresso do sistema penitenciário, ele me nega o emprego. Minha mãe tem 80 anos, foi a única pessoa que continuou a me visitar na cadeia. E agora eu tenho que vê-la continuar me sustentando, porque eu não consigo emprego. Então, é um estímulo da sociedade para que ele volte ao crime. É como se nós estivéssemos carimbando seres humanos para sempre, e ele cumpre, paga o que ele deve à sociedade, mas não consegue se ver livre dessa vida e, portanto, não consegue reingressar. Então, eu acho que o trabalho é com a sociedade. A mudança é muito mais grave e muito mais difícil, porque é uma mudança de mentalidade, e de mentalidade de uma sociedade que cada vez é mais conservadora. Então, diante disso, eu tenho um desafio como presidente do Conselho Nacional de Justiça, que é enorme. Mas eu digo aos senhores, e aí com um testemunho de muita esperança, os juízes brasileiros estão se empenhando seriamente em convidar a sociedade a conversar sobre isso. Se nós não mudarmos a sociedade, não adianta mudar só as leis, e não adianta só a gente atacar aquele que caiu como qualquer pessoa pode cair, mas que na hora de levantar não acha alguém para dar a mão de jeito nenhum. Este alguém não é o Estado, este alguém é outro ser humano. Nós temos no Supremo Tribunal Federal, por exemplo, um projeto que se chama Começar de Novo. Então, nós mesmos empregamos, hoje nós temos 78 pessoas que são egressos do sistema penitenciário, para que ele tenha depois um outro emprego, porque é como se nesses empregos nós meio que dessemos um atestado de que a pessoa pode começar de novo, que todo ser humano pode. E agora eu determinei aos 90 tribunais brasileiros que todos adotassem o programa Começar de Novo como obrigação, para que depois ele saia, para que a fábrica, para que o outro veja que nós não estamos diante de alguém que nenhum ser humano é errado. Ele erra, é outra coisa. Esse tipo de medida, no entanto, é uma medida a médio prazo. O que eu posso é lançar as âncoras, e é isso que eu estou tentando fazer. Relativamente ao vazamento de informações, que foi aqui aventado, no Supremo Tribunal Federal, isso até não tem chegado, nem em nenhum momento foi aventado, né? Sempre se faz referência a isso em outros órgãos, que teria havido por parte de alguém que detém. E eu digo isso com muita tranquilidade, porque fui eu que, no dia 19 de dezembro do ano passado, recebi um conjunto de documentos relativos a colaborações que tinham sido feitas, ficaram comigo até o dia que eu devolvi, depois de ter examinado e decidido, no dia 28 de janeiro. Ninguém, nenhum servidor, nenhum jornalista, nenhum cidadão brasileiro soube nada do que acontecia. E olha que eu fui filmada, fotografada de manhã, de tarde, de noite, até porque, como o meu gabinete é de vidros, filmam de toda parte, sabiam a hora que eu estava comendo. Eu vi, desde comentários, que como é que eu estava tratando de decidindo sobre coisas de altíssimos valores, como a caneta Bic, porque eu uso caneta Bic. Quer dizer, fotografaram com todo o detalhamento. E ninguém teve notícia de nada do que eu estava decidindo. Então, agora, de novo, documentos que estão lá, de lá não saem. Eu sempre tenho cuidado, mesmo em casos em que há, por exemplo, sigilo porque tem uma criança. Eu, nas minhas decisões, digo, se não for cumprida, não for cumprido a cláusula de segredo, que é determinado legalmente, e só faço isso quando o caso é previsto legalmente, porque a regra é da publicidade, a regra é que tudo deve ser sabido. Então, quando a lei diz que é assim, assim será no que estiver na minha mão. E eu acho que esse tipo de situação, quando a lei prevê um segredo que atinge o direito individual de alguém, tem que ser resolvido mesmo com a apuração de quem fez e quais as consequências disso. Mas é preciso realmente que se apure, para que depois não se diga que foi nos órgãos do Estado.
porque às vezes são pessoas de fora, e claro que há acesso, as próprias pessoas que falam, partes, pessoas da família falam. Então, não se pode debitar e tentar, com isso, criar nulidades que vão beneficiar aquele que deu causa a essa situação. Quanto à discussão que há e que eu escuto sobre anistia à Caixa 2, eu não poderia falar por uma razão simples. Eu não sei exatamente do que se trata isso. Eu vejo na imprensa, Caixa 2 é um ilícito, já falei isso até em voto, é um ilícito já praticado, e eu não sei exatamente do que se trata, porque há várias formas de se chegar a este ilícito, e eu não sei do que estão falando, porque o Caixa 2 pode ser uma contabilidade paralela ilícita de uma empresa que fez uma doação, mas que foi apresentada licitamente por um partido, pode sair da empresa para um partido que também não apresentou, pode ter saído da contabilidade regular e o partido não ter apresentado o candidato. Pode, então, os modelos do que pode ter se passado de maneira invisível, no que obrigatoriamente tem que ser transparente para controle, são inúmeros. Afinal, estão falando de quê? Então, eu não posso responder, porque é como se me dessem uma informação guarda-chuva querendo que eu dê uma resposta sobre o pingo que caiu numa determinada parte desse guarda-chuva. Eu não sei. O que eu sei é que ilícitos, num Estado democrático de direito, precisam de se submeter integralmente à lei e se dar apuração, o processamento e a conclusão, ou pela condenação ou pela absolvição. O que eu sei é isso, e isso é um Estado democrático de direito que nós temos no Brasil. Sobre o CNJ e as penas alternativas, os métodos alternativos, que é um dos nossos investimentos, e a questão da justiça trabalhista, a justiça trabalhista, inclusive, ensina muito de mediação, e exatamente com a presença do juiz. Quando nós falamos no convite, até em outras áreas, da sociedade, é porque nós não queremos que metade do Brasil precise de ser mediador da outra metade. Então, nós estamos trabalhando com a sociedade nesse sentido. Mas é preciso que nós também saibamos que, muitas vezes, se tiver uma parte muito fraca e a outra tão mais forte, que faça prevalecer por métodos não previstos legalmente o equilíbrio das forças, pode ser que ainda demande a presença do Estado, e normalmente demanda. Mas, mesmo isso, precisa de ser repensado agora, quando a sociedade brasileira já aceita mediação, aceita conciliação, quando há formas de fazer isso com garantia plena, e, quando isso for ultrapassado, se chegar ao judiciário, e não se partir necessariamente sempre do Poder Judiciário, com a atuação do Poder Judiciário. Quanto à questão do WhatsApp, que é uma questão que foi posta de maneira muito interessante, nós temos hoje ainda muitas dificuldades, porque nós não temos uma legislação completa para se saber qual é o marco normativo que estabelece essas novas formas de comunicação, de redes sociais, de Twitters, de Facebook, de Fakebook, né? Porque se criam também, se inventa muita coisa e viram faroeste. Na verdade, aqui nós temos uma dificuldade grande. A liberdade de expressão, para mim, é imprescindível, porque é a forma de liberdade do ser humano. Quem não é livre nem para se manifestar, não haverá de ser livre para pensar, e, portanto, sem isso, nós não teremos nenhuma outra forma de liberdade. Porém, o mecanismo de exposição de ideias e as consequências das ideias expostas tem que ter realmente mecanismos de controle. Um juiz é que não pode ficar sozinho, necessariamente, sendo dono de todo esse marco normativo, e, principalmente, tomando medidas que atingem para além do que é a competência dele. O desafio é exatamente esse. Ministro, acho que nós já abusamos do seu tempo. Eu tenho uma última pergunta, okay, que eu, sem responder, que é sobre a força-tarefa que é feita
e que teria sido adotada, e como é que se passaria isso, uma vez que no Congresso Nacional se discutem as 10 medidas a partir desta força-tarefa. Eu reputo algumas delas muito benéficas. O Congresso tem o direito de legislar, mas de tudo, o que fica aqui, qualquer legislação que venha e que garanta a transparência de tudo que é feito, porque sem isso nós não temos possibilidade de fazer controle do que está acontecendo no poder público e até em atividades agora, nós vemos privadas junto com o poder público. Que nós tenhamos a responsabilização daqueles que atuam, seja para chegar à conclusão que está certo, e nós, agentes públicos, somos submetidos a controle permanente, seja em relação ao que eventualmente esteja errado. Essas medidas, portanto, elas, em grande parte, vão de encontro ao que eu considero a lei que promoveu uma pequena revolução no Brasil desde 2012 e que ainda não foi devidamente observada, a não ser por parte da imprensa, mas que já mudou o comportamento na administração brasileira, que é a chamada Lei de Acesso à Informação. Esta lei pode mudar realmente a atuação do cidadão e ela já seria bastante para melhorar e fazer com que essas medidas, chamadas as 10 medidas de combate à corrupção, sejam potencializadas na condição de promover uma pequena transformação, mas de enorme importância no combate a todas as formas de imoralidade e de desonestidade no espaço público e até no espaço privado também, que não se pode deixar de dizer. Muito obrigada. On this pergunta. Positive note, I would like to invite you to thank the minister. Thank you very much. Muito obrigado, ministro. Oh. We will announce soon in June the president of the Superior Labor Law Tribunal will be here. Superior Tribunal do Trabalho, Ives Gandra, will address this forum. Thank you very much. The eraser is important. Yeah, apagador. It's an apagador, the eraser. Well, the minister tem outros compromissos.